Olá pessoal, tá aqui uma préviazinha do P3, né? Um projeto que eu montei para o João Batista. Eu fiz a iluminação na parte do fundo também, ó, para iluminar a parede. Ficou bem diferenciado. O acrílico eu vou colocar, né, depois para poder enviar para ele, mandar ele com papelão para evitar de arranhar. Mas tá aí. Como eu disse para vocês, eu estou com um apartamento em reforma, estão refazendo todo o banheiro e por isso, né, o canal não está tendo vídeos com tutoriais e tal, né, por falta de tempo. Como eu tenho que usar minha parte da noite para trabalhar, colocar o trabalho que não está dando para me fazer durante o dia, por causa dos pedreiros trabalhando aqui, eu tenho que acompanhar o serviço deles e também não vou trabalhar na poeira, né, nos computadores dos meus clientes. Eu tenho que acabar optando por trabalhar à noite, como agora, né? Já são 9h30 da noite. Então eu tenho que trabalhar nas máquinas e postando os vídeos das máquinas, né? Para poder conciliar, ter conteúdo para vocês e ao mesmo tempo atender os meus clientes. Mas prometo para vocês que assim que tudo tiver normalizado, aparentemente termina essa semana, eu volto com os vídeos, né, com os conteúdos mais diferenciados para vocês, ok? Desculpa, né, não tá tendo esse conteúdo, mas isso vai se resolver em breve. Não é má vontade minha, nem só fazer vídeo com conteúdo comercial, não. É claro, é meu trabalho, é meu sustento, eu tenho que fazer esses vídeos, mostrar para vocês, para quem tem interesse em comprar computador, esses diferenciais do meu trabalho, a atenção que eu dou ao meu trabalho, mas ao mesmo tempo trazer conteúdo informativos para vocês e conhecimento, né, sem ser manipulado pela mídia em si. Né, sempre trazendo informações e os sorteios. Eu já gravei os vídeos do teclado, do mouse que eu vou sortear para vocês, do mousepad também, camisa e tal. Só falta editar os vídeos para poder upar, ok? E nesse meio tempo, né, aguardando o e-mail do YouTube com a questão para fazer o preenchimento dos dados para receber a placa também dos 100 mil inscritos. Muito obrigado a todos, né? Um grande abraço. E bom descanso para todos nós. Tchau.